Polícia Federal fechou 10 garimpos ilegais de ouro e de cobre em Ourilândia, no norte, no Pará. A operação, em parceria com o Ministério Público do Trabalho, resgatou 49 pessoas em situação degradante de trabalho. Os agentes prenderam uma pessoa em flagrante. Quase todos os municípios do Amazonas estão sofrendo os efeitos da seca prolongada na região. 13 decretaram um estado de emergência. Do alto, o cenário impressiona. Essa já é a segunda pior seca da região do Alto Solimões em 13 anos. A mudança nos rios do Amazonas tem impacto direto na vida dos moradores. Quem sai de Tabatinga agora está pagando o dobro do preço da passagem até Benjamin Constant, município vizinho. O percurso está mais longo e a viagem, que durava 20 minutos, hoje passa de uma hora. Aumentou o consumo, é por isso que dá essa diferença toda que tem aí. Navegar neste período do ano ficou bem mais perigoso. Olha só onde eu estou neste momento, num pequeno banco de areia no meio do rio Solimões. E existem muitos outros como este aqui em muitos outros pontos do rio. Por isso, os próprios catraieiros decidiram sinalizar o rio. Em alguns lugares, eles colocaram galhos de árvores, troncos de madeira, tecidos em cores, para poder evitar que as embarcações acabem colidindo. As águas rasas limitam a navegação das grandes embarcações. Este barco saiu de Manaus com menos da metade da capacidade. Mesmo assim... Eu cheguei hoje, mas minha data não era de hoje, era de ontem, né? Eu diminuindo, ainda encalhei 4 vezes. Imagine os outros que vêm aí atrás. Chegando no porto de Tabatinga, o alarme soou. 2 metros já é uma profundidade de risco? De risco. A viagem deste barco terminou aqui. As mercadorias destinadas a Benjamin Constant e Atalaia do Norte vão seguir em embarcações menores, chamadas de canoão. Mas elas também navegam com a capacidade reduzida. Em média, 5, 6, no máximo 7 toneladas. E a capacidade total dele é o quê? A minha é 16 toneladas. Só que ela também está tendo que levar muito pouco mercadoria. Diminui a carga, aumenta o frete e o valor dos produtos. Todo mundo paga. Segundo a Defesa Civil de Benjamin Constant, a dragagem do rio seria a única solução para restabelecer o canal de navegação. O DENIT avaliou o nosso pedido. Nós estamos em situação de emergência, então com isso está sendo feita a parte de protocolos. E com isso nós estamos bem esperançosos que venha acontecer a parte da dragagem em alguns pontos críticos da para chegar em Benjamin. Dos 62 municípios do Amazonas, 59 estão sofrendo com a seca. Em Atalaia do Norte, o rio secou tanto que a empresa de abastecimento não consegue mais captar água. Mais de 5 mil pessoas estão sem acesso à água potável. Usa a água da chuva. Da chuva. Quando cai nessa daqui, passa para essa daqui, ó. Aí a gente enche aquela ali, aí a gente joga para cima. Dependendo da água do céu. Do céu. Mais do céu do que daqui da terra. Está difícil a água aqui. A Prefeitura de Atalaia do Norte informou que está usando caminhões para o abastecimento de água das casas. Hora de saber como fica o tempo no fim de semana em todo o Brasil. Boa noite, Eliana. Oi, Renata. Boa noite para você, para o Bonner. E boa noite para você. O aviso de onda de calor foi atualizado pelo Instituto Nacional de Meteorologia. Essa área, que estava em laranja, passou para vermelho. Significa grande perigo e risco à saúde. A duração do aviso também aumentou até terça-feira. Agora, 9 estados e o Distrito Federal estão na área mais crítica de calor. O sul do Paraná, Santa Catarina e o norte do Rio Grande do Sul permanecem em laranja e, por isso, esse aviso termina no domingo. Oficialmente, ainda estamos no inverno. E esse inverno foi o mais quente da história em Cuiabá, com média das temperaturas máximas de 36,8 graus. Amanhã pode fazer 42. São Paulo também teve um inverno mais quente, com média de 26 graus. Hoje, a última tarde da estação registrou a maior temperatura do ano até agora, 34,7 graus. Amanhã, 34 de novo. Domingo, 38. Tem risco de ser o dia mais quente da história.
Muito calor também em Teresina, com 39 graus. Em Palmas e Goiânia, 38. Em Campo Grande, 37. Em Belém, 36. Belo Horizonte e Rio de Janeiro, com 34. Curitiba, com 33. Florianópolis e Salvador, com 28 graus. O sol predomina, onde o mapa está amarelo, e tem possibilidade de chover onde ele está verde. Um pouco mais forte em Roraima e no norte do Amazonas, e com temporal no Rio Grande do Sul, na metade sul e no leste do estado. As instabilidades ganham força com uma baixa pressão e uma frente fria, e as temperaturas ficam amenas. De madrugada, às 3h50, o horário de Brasília, começa a primavera, com tendência de mais chuva e ciclones no sul. Muito calor e pouca chuva no sudeste, só que em forma de temporal em São Paulo. A chuva irregular tem a ver com poucos corredores de umidade no norte. São eles que espalham as nuvens carregadas, inclusive no centro-oeste. Por isso, as queimadas podem aumentar. No nordeste também, onde deve chover menos e fazer mais calor. E o fenômeno climático El Niño, que contribuiu para o inverno quente, continua forte na primavera. Teremos mais horas de sol e, consequentemente, novas ondas de calor, porque a chuva não deve vir como deveria. Um bom fim de semana, Renata e Bonner. Para você também, Eliana, obrigado. A Procuradoria-Geral da República firmou os primeiros acordos de não persecução penal com incitadores dos atos golpistas de 8 de janeiro. Eles vão cumprir 300 horas de serviços à comunidade, pagar multas de até 20 mil reais, frequentar um curso sobre democracia e Estado de Direito e excluir perfis das redes sociais. Até agora, dos 1.100 denunciados, sujeitos apenas de até 4 anos de prisão, 300 manifestaram interesse nesse acordo. O Corregedor Nacional de Justiça, ministro Luiz Felipe Salomão, determinou a apuração da conduta de juízes que atuaram na Lava Jato. A decisão se baseia numa auditoria do Conselho Nacional de Justiça, que atribui aos magistrados uma série de irregularidades. Entre os investigados estão o ex-juiz Sérgio Moro e a juíza Gabriela Hart, que comandaram a 13ª Vara de Justiça Federal no Paraná. O relatório citou falta de imparcialidade e gestão caótica nos valores de acordos de leniência e de delação premiada. O ex-juiz Moro ainda vai ser investigado sob suspeita de uso do cargo para fins políticos. Numa rede social, o senador Sérgio Moro, do União Brasil, reagiu com ironia. Ele escreveu, abre aspas, no fantástico mundo da corregedoria do CNJ, recuperar dinheiro roubado dos bandidos e devolver à vítima é crime. Fecha aspas. A juíza Gabriela Hart não quis se manifestar. Em outra frente, o corregedor Salomão determinou a investigação dos desembargadores do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, João Pedro Gebran Neto, Marcelo Malucelli e Loraci Flores de Lima, por uma suposta paralisação do andamento de um recurso da Petrobras na Lava Jato há mais de um ano. Nós não tivemos retorno da assessoria do TRF4 sobre o posicionamento dos desembargadores Gebran Neto, Malucelli e Flores de Lima. A seguir, onde estão as maiores reservas? O Papa Francisco chegou hoje à cidade de Marselha, na França, para uma viagem dedicada à questão da imigração na Europa. Francisco disse que aqueles que morrem durante uma travessia marítima não são apenas números e orou pelos que perderam a vida no mar. Um míssil ucraniano atingiu hoje a sede de operações navais da Rússia na maior cidade da Crimeia. Foi um dos maiores ataques da contraofensiva da Ucrânia na guerra. A península foi anexada ilegalmente pela Rússia em 2014. Neste século XXI, uma das riquezas mais importantes do planeta é o lítio, um metal que serve de matéria-prima para bateria de celular, de computador portátil, de veículo elétrico. Hoje, na segunda reportagem da série especial sobre esse novo ouro branco, nós vamos ver onde estão as maiores reservas mundiais e saber por que é que o Vale do Jequitinhonha, em Minas Gerais, já é chamado no mercado internacional de Vale do Lítio. Estrada sem volta.
Enquanto fabricantes de veículos investem pesado para trocar a tecnologia dos motores a combustão, a indústria de autopeças rastreia fornecedores de matéria-prima para as baterias dos carros elétricos. Lítio, sobretudo. Dados do Serviço Geológico dos Estados Unidos mostram que 23 países do mundo têm reservas de lítio. Um estoque de 98 milhões de toneladas. Bom, alguns ainda nem começaram a explorar o metal. Outros estão engatinhando. E também tem aqueles que já são grandes produtores, mesmo sem as maiores reservas. É o caso da Austrália, o segundo maior produtor mundial. O primeiro está do outro lado do planeta. O Chile, que sozinho fornece quase a metade de todo o lítio consumido no mundo. O Chile, aliás, é uma das pontas do chamado Triângulo do Lítio, formado também por Argentina e Bolívia. Os três países juntos concentram 60% das reservas mundiais. Nessa corrida, o Brasil está um pouquinho atrás. Mas estudos do Serviço Geológico Nacional indicam que há reservas no Rio Grande do Norte, na Paraíba, no sul da Bahia e no norte de Goiás. E já há minas em exploração no Ceará e em Minas Gerais. Por aqui, os estoques são estimados em 470 mil toneladas. Segundo a Agência Internacional de Energia, no ano passado, a demanda por baterias de íon de lítio no setor automotivo cresceu 65% na comparação com 2021. O maior fabricante mundial dessas baterias é a China. E na competição por esse grande consumidor, o Brasil tem uma vantagem. O professor titular do Departamento de Química da USP explica que nossas reservas são em rochas, no espodumênio, como é na Austrália, gigante das exportações. O minério concentra mais lítio do que os depósitos do Triângulo Chile-Argentina-Bolívia, que estão nos desertos de sal. A gente pega na mão aquele monte de sal e lá tem lítio, mas não pensa que é fácil tirar o lítio, é 0,3% no máximo. É um pouquinho de lítio. E no espodumênio, o teor é 10 vezes mais ou mais ainda que isso. O caso da Austrália é igualzinho do Brasil. Ele só tem o espodumênio como fonte. E não tem tanta jazida, nós temos mais do que eles. Mas eles têm a tecnologia e investiram pesado nisso. Coisa que o Brasil está começando a fazer agora. A aposta é alta, tanto que em maio, investidores do mundo todo foram apresentados ao Vale do Jequitinhonha em um evento na Bolsa de Valores Nasdaq, em Nova York, nos Estados Unidos. Conheceram como o Vale do Lítio, um projeto dos governos federal e de Minas Gerais para atrair capital para os municípios com as maiores reservas. A multinacional canadense, que vislumbrou o potencial do vale em 2016, exportou neste ano para a China o primeiro carregamento do material rico em lítio. O pátio da veterana mineradora brasileira também tem montanhas de espodumênio pronto para seguir viagem. Mas este caminhão, em outra unidade da companhia, está carregado com o produto final que vai nas baterias fabricadas pelos chineses, o sal de lítio. Esse pó, que alguns chamam de ouro branco, é um passo adiante no complexo processo industrial e, por isso, custa mais caro que a pedra minerada. O professor da Fundação Getúlio Vargas, Paulo Gala, diz que esse deveria ser o caminho, adicionar valor à riqueza que a natureza entrega quase pronta ao Brasil. A gente tem que ser rápido, a gente não pode deixar as empresas se consolidarem no mundo fora do Brasil. Então, dá tempo. Mas o governo precisaria ser ágil para desenhar um plano para utilizar essas vantagens brasileiras para transformar isso em empresas e fábricas que produzam aqui no Brasil. Isso quer dizer desenvolvimento. O prefeito de Araçuaí calcula que o orçamento da cidade vai crescer cerca de 80% só com a arrecadação de impostos pagos pelas mineradoras. Mas quer mais. Nós temos que começar a discutir essa questão da cadeia produtiva. Por que não se investir, por que não se trazer, principalmente para o Vale de Jequitinhonha, para o Nordeste do Brasil, para as áreas, né, de um menor IDH, para uma área mais sofrida socialmente, por que não trazer implantações que possam cooperar, né, com esse desenvolvimento? Uma industrialização, uma fábrica de baterias. A cidade já sente os impactos dessa corrida pelo lítio do Jequitinhonha e sabe que é só o começo. Os preços foram em cima,
aluguel de R$ 1.000 foi para R$ 5.000, impactou bastante e vai impactar mais ainda, né? Eu espero que essas empresas se unam junto com o poder público para que não tenha importação de mão de obra, porque o objetivo seria a formação de jovens para ser implantado no mercado de trabalho e não importar o que já está lá, né, qualificado, já bem amparado lá fora. Nós temos que deixar um legado para a sociedade e fazer dessa riqueza um desenvolvimento, mudar o cenário da região. É isso que a gente espera dessas mineradoras que estão vindo para o Brasil. Esse é o sonho de todo cientista, de todo pesquisador no Brasil, que o conhecimento não gera simplesmente riqueza, mas gera sustentabilidade e um bem-estar social, algo que fica para gerações. Amanhã você vai saber como outro bem precioso é fundamental na exploração do lítio, a água. Na página do JN na internet, você pode rever todas as reportagens e ainda revisitar o labirinto subterrâneo das minas de lítio de Minas Gerais. O governo anunciou um bloqueio adicional de R$ 600 milhões no orçamento deste ano. Agora são R$ 3,8 bilhões bloqueados. A previsão de déficit nas contas do governo neste ano caiu para cerca de R$ 141,5 bilhões. A seguir, a morte da campeã olímpica de... O Supremo Tribunal Federal começou hoje a julgar uma ação movida pelo PSOL em 2017 pela descriminalização do aborto. O único voto até agora foi o da presidente do Supremo, Rosa Weber. A ministra é a relatora da ação e fez questão de colocar o tema em julgamento antes de se aposentar no começo de outubro. No voto de mais de 100 páginas, Rosa Weber defendeu que o aborto até a 12ª semana de gestação não seja considerado crime. A ministra afirmou que a questão do aborto inseguro é um problema de saúde pública, uma das quatro causas diretas da mortalidade materna, e que é necessário considerar os direitos da mulher. Atualmente, o aborto só é autorizado se a gravidez for resultado de estupro, se houver risco de morte para a mulher ou se o feto for anencéfalo, sem cérebro. A votação começou no plenário virtual, mas foi suspensa. A pedido do ministro Luiz Roberto Barroso, a sequência do julgamento vai ser no plenário. Morreu hoje no Rio a autora e produtora Maria Carmen Barbosa. Aos 77 anos, ela sofria de Alzheimer. A carioca Maria Carmen Barbosa começou a escrever por influência do pai, o humorista, jornalista e compositor Haroldo Barbosa. No início da década de 1970, ela já assinava programas educativos para a Rádio MEC. Na TV Globo, foi uma das primeiras mulheres a exercer a função de produtora na linha de shows. A estreia como autora de novelas foi com Lua Cheia de Amor, em 1990. Em parceria com Miguel Falabella, Maria Carmen criou A Lua Me Disse e Salsa e Merengue. Salsa e Merengue é a história de duas mulheres que... Eu não lembro direito a história. Os dois trabalharam juntos ainda nos humorísticos Sai de Baixo e Toma Lá da Cá. Fizeram também teatro. Falabella publicou uma mensagem de despedida. Ele disse, escrevemos juntos novelas, peças e roteiros. Viajamos juntos. Sonhamos e idealizamos projetos. Foi uma amizade daquelas que ficam gravadas nas estrelas. Médicos, enfermeiros e funcionários de um hospital tiveram um momento muito emocionante nesta semana em São Paulo. 76 anos de uma vida preciosa. Dona Sônia foi professora primária, mãe de 3 filhos e avó de 3 netos, frutos de um amor que já dura 60 anos e ilumina a vida do seu José Carlos. Ela tem um coração que não cabe dentro dela. E isso é que me cativou desde o começo, né? Ela é uma mulher especial e hoje mostrou que tem uma qualidade a mais. É muito guerreira. E venceu mais essa batalha.
A ameaça a esse casal inseparável veio com a doença grave no fígado e o risco de morte, que só seria afastado com um transplante. Dona Sônia entrou na lista, que hoje tem cerca de 1.400 pessoas esperando pela doação de um fígado compatível. Quanto mais avançada a idade, mais difícil conseguir um órgão. Essa população tem que ser transplantada com bons doadores, em boas condições, com bons exames. Nós já temos 15% da população acima de 70 anos. Muitos dessas pessoas vão precisar de transplantes de órgãos e a transplantação nessa faixa etária é menor que 8%. Então, muitos deles estão ficando pelo meio do caminho. Com mais doadores, certamente nós vamos conseguir também tratar essa população que tanto necessita. Com a saúde debilitada, Dona Sônia precisou ficar internada esperando. A tentativa dos filhos foi em vão. Seu José Carlos não abriu mão de ficar ao lado do amor da vida dele. Aos 79 anos, passou os dias e as noites aqui no hospital, esperando com ela e por ela. Foram 3 meses de internação e 6 meses de espera, até que o gesto solidário de uma família que perdeu alguém fez o transplante acontecer. E o amor ganhou a companhia da gratidão. Obrigada por essa oportunidade, sabe? E que precise, nesse momento de muita dor, tanto sofrimento, ter assim essa grandeza de alma, né? Foi muito, muito importante. Muito importante, eles não sabem o quanto importante eles foram na nossa vida. A cirurgia teve ainda uma novidade e um toque especial. A lista, a captação de órgãos e a maioria dos transplantes acontecem pelo SUS, mas há um ano os planos de saúde também são obrigados a oferecer o transplante de fígado para quem precisa, como Dona Sônia. O sucesso do transplante foi comemorado pela família com emoção, gratidão e com música, feita pelo médico inspirado pelo amor solidário de quem doa e bonito como o desses dois. E te dizer que eu sempre te amei, nós somos um só. Foi maravilhoso porque a gente não sabe viver um sem o outro. Isso é coisa divina e eu acredito nisso. Morreu ontem, aos 43 anos, a ex-jogadora de vôlei Valeusca Oliveira. O corpo de Valeusca saiu do Instituto Médico Legal de São Paulo às 7 da manhã desta sexta-feira, rumo a Belo Horizonte, cidade natal da ex-jogadora. A família informou que o velório será neste sábado, às 6 da manhã, com um sepultamento marcado para as 10, no cemitério Bosque da Esperança. Valeusca Moreira de Oliveira morreu no início da noite desta quinta-feira. Ela caiu do 17º andar deste condomínio, na região central da capital paulista. A polícia investiga o caso como suicídio. Valeusca completaria 44 anos no próximo dia 1º de outubro. Aposentada das quadras desde maio do ano passado, ela andava com a agenda cheia, divulgando a sua autobiografia, lançada em janeiro deste ano. Na terça-feira, esteve no Palmeiras e trocou livros com o técnico Abel Ferreira. Depois da partida de ontem à noite contra o Grêmio, em Porto Alegre, o treinador do Palmeiras refletiu sobre a notícia. Quando me disseram, eu nem acreditei, fiquei incrédulo. E quando tu recebes essa notícia, tu questionas se vale a pena todo o sacrifício, toda a dedicação, estar longe da tua família. Valeusca deixou as quadras com um extenso currículo de títulos. Só na Superliga foram 5. O último deles em 2018, pelo Praia Clube de Uberlândia. Quando ela encerrou a carreira de jogadora, o clube aposentou a camisa dela. Hoje, nenhuma atleta do Praia Clube pode vestir o número 1 que Valeusca usava. Começou a defender a seleção brasileira em 97 e foi a central titular na conquista do primeiro ouro olímpico em 2008, nas Olimpíadas de Pequim. Antes já havia conquistado também uma medalha de bronze nos Jogos de Sydney em 2000. Uma carreira linda, vitoriosa, uma mulher muito forte, que sempre teve uma postura impecável, uma disciplina dentro e fora de quadra invejáveis. Tenho muito orgulho de ter feito parte de tudo isso, ao lado dessa mulher incrível, ao lado dessa mulher admirável. Depois de 5 anos afastada por decisão própria, voltou à seleção brasileira em 2013. Uma atleta que conseguiu conversar com gerações, né? Desde Ana Moser, um ícone
da primeira medalha olímpica, até a Tainara, que está aí em busca da vaga para a seleção atual. Todo mundo que teve o privilégio de conviver com a Val sabe quanto ela era elegante, generosa, uma estrela de primeira grandeza, com um sorriso estampado no rosto. Um dia muito duro para o vôlei brasileiro e a gente deseja que a Val descanse em paz. Responsável pela primeira convocação de Valeuska, o técnico Bernardinho postou numa rede social que participou da transformação daquela lagartinha numa borboleta linda que voou pelo mundo. Em diversas mensagens em redes sociais, um sentimento de choque e solidariedade com a família. Capitã da seleção no bicampeonato olímpico em 2012, Fabiana Claudino descreveu Valeuska como sua heroína. Jogadora da mesma posição, diz que escolheu a camisa 1 exatamente como uma homenagem. O Brasil te deve reverência e o vôlei mundial te deve reverência. Enquanto houver uma bola de vôlei subindo em qualquer lugar do mundo, seu nome e seu legado serão lembrados. Ídolos são imortais. As jogadoras da seleção brasileira que estão disputando o pré-olímpico no Japão souberam da morte de Valeuska pouco antes de entrarem em quadra. A homenagem escolhida pelas jogadoras da seleção trazia a letra inicial, o W de Valeuska, e o número 1, o que ela usava na camisa. Assim, o elenco do Brasil entrou no ginásio nacional de Yoyogi, em Tóquio, para a partida contra a Turquia. Antes do jogo, um momento de silêncio em memória à campeã olímpica. Acho que o vôlei perde um grande ícone, uma representante de muita força e muito amor pelo esporte. Acho que agora eu só tenho a orar para que ela descanse em paz e tenha uma passagem em paz. E a gente se fortalecer e se fechar aqui, porque muitas estão sofrendo bastante. Das 14 jogadoras convocadas para o pré-olímpico em Tóquio, 6 já atuaram com Valeuska em clubes ou seleção. Um exemplo de coragem, de resiliência, uma mulher forte, foi uma grande líder, uma grande capitã. E exatamente naquela geração de 2008, foi quando eu realmente acompanhei aquela geração e eu decidi que eu realmente gostaria de ser uma atleta profissional, que eu gostaria de representar a seleção brasileira. E ela sempre fez parte desse sonho, ela sempre é uma mulher incrível. E como eu disse, a gente há pouco esteve com ela, ela passou toda a coragem, força pra gente ver realmente vir aqui com tudo. E o que a gente quer isso, é continuar esse legado que ela deixou pra gente. Duas semanas atrás, Valeuska visitou as jogadoras da seleção em Barueri, na preparação pro pré-olímpico. Ela corria para aquilo, ela se doava para aquilo, ela era excepcional. Né? Como eu disse, todo técnico, toda a comissão técnica gostaria de ter uma atleta como ela, completa, madura, tranquila, mas com uma vontade de fazer, de realizar as coisas, incrível. Então, a gente fica sem chão, a gente perde a noção de muita coisa. E é isso. Eu perdi uma filha, né? Eu perdi uma filha. É muito duro. É um momento, assim, para todos nós, muito difícil. A confirmação da morte de Valeuska chegou para as jogadoras poucas horas antes da partida contra a Turquia. Esse prometia ser um dos jogos mais complicados do pré-olímpico. As adversárias do Brasil são as atuais campeãs europeias e da Liga das Nações. Vitória turca por 3 sets a 0. Agora o Brasil vai enfrentar a Bélgica amanhã e o Japão no domingo, ainda em luto pela perda de Valeuska. E vai deixar o exemplo para essas meninas mais novas do que significava de ser uma grande atleta. Uma atleta campeã olímpica, uma atleta que fez a melhor coisa para o seu país, que trouxe uma medalha de ouro, que cantava o hino bem alto, que tinha o maior orgulho de representar e de estar ali o tempo inteiro, lutando, brigando e tentando fazer o seu melhor. Saudade, nós vamos sentir muita saudade dela. Isso nós vamos. A seguir, a finalíssima da Copa do Brasil.
A maioria dos ministros do Tribunal Superior Eleitoral votou por rejeitar o recurso da defesa do ex-presidente Jair Bolsonaro, do PL, contra a decisão que o tornou inelegível por 8 anos por abuso de poder político e uso indevido dos meios de comunicação. O caso voltou à pauta da Corte Eleitoral hoje, em julgamento virtual, mais de 2 meses depois da decisão dos ministros pela condenação de Bolsonaro. O julgamento termina na noite de quinta-feira que vem. Este domingo, São Paulo e Flamengo vão disputar a segunda partida da final da Copa do Brasil. Aparentemente, nada pode impedir a Camila de ir ao Morumbi para torcer pelo Flamengo na decisão da Copa do Brasil no domingo. Distância. Eu moro em Niterói, no estado do Rio de Janeiro, e assim, são 6 horas de ônibus, se não me engano. Placar adverso, momento conturbado do time. E desistir não é uma opção e entrar como derrotado também não é uma opção. Na primeira partida, disputada no domingo passado no Maracanã, deu São Paulo. 1 a 0, gol do atacante Calleri, de cabeça. Para ser campeão no tempo normal de jogo, o Flamengo vai precisar vencer por 2 gols de diferença. O clube está dando um grande valor para esta Copa do Brasil, competição que já ganhou 4 vezes. E talvez seja a única chance do Flamengo conquistar um título nesta temporada. O time já desperdiçou 5 oportunidades nesse ano. Supercopa, Mundial, Recopa, Campeonato Carioca e Libertadores. O Brasileirão está em 7º lugar, 11 pontos atrás do líder Botafogo. Copa do Brasil é um título que a gente não tem. E na minha opinião é o 2º título mais importante, né? Claro, atrás de brasileiro. Porém, pra gente, que já tem 6 brasileiros, é um baita título. O troféu que falta na galeria tricolor. Não vai acabar com a piada da galera aí, que não vai ter mais o que falar. Um desejo antigo que o São Paulo busca há tempos. Uma taça que pode acabar com um jejum de 15 anos sem conquistas nacionais. A expectativa do Henrique tá gigante. Pro jogo e pro título. Então vai ser sim um título até acho que mais comemorado que a Libertadores de 2005. No domingo, o Henrique e a Camila estarão no estádio do Morumbi. Ela, pela redenção. Mais um gol do Bruno Henrique, um gol do Gabigol ia coroar pra mim, assim, a minha insistência. Ele, pela história. Vai ser ótimo comemorar o título com a torcida, assim, ver a galera inflamando. Então vai ser o título da minha vida. A expedição do Globo Repórter pelos sertões chega aos caminhos que inspiraram Guimarães Rosa. E em seguida tem Jornal da Globo. Boa noite. Boa noite, bom fim de semana. Fala, rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Diego, canal Diego Esportes. E tô chegando para te avisar que hoje tem Corinthians e Botafogo pela 24ª rodada do Campeonato Brasileiro. E nesse vídeo você vai saber tudo sobre essa partida. As principais e últimas informações da equipe do Corinthians e também as últimas notícias da equipe do Botafogo. O Corinthians, que empatou com o Grêmio na última rodada e se aproximou da zona de rebaixamento, precisa vencer hoje para não correr o risco de entrar no Z4. Já o Botafogo, vindo de 2 derrotas seguidas, também vem em busca do resultado positivo para poder seguir firme na liderança. Então, se você é torcedor do Corinthians ou torcedor do Botafogo, já faço o convite. Se inscreva agora aqui no nosso canal. Já vai deixando seu like no vídeo para nos ajudar. Ativa também o sininho de notificação para você receber os próximos vídeos. E comenta embaixo seu palpite, porque Corinthians e Botafogo se enfrentam nesta sexta-feira, às 8 horas da noite, no horário de Brasília, da Neoquímica Arena, em partida válida pela 24ª rodada do Brasileirão. O Corinthians tenta acabar com o jejum de 5 jogos sem vencer e sair da parte de baixo da classificação. O time está na 14ª colocação, tem 27 pontos, 3 acima da zona de rebaixamento. Além disso, a equipe de Vanderlei Luxemburgo quer retomar o bom futebol e ganhar força às vésperas da semifinal da Copa Sul-Americana, que passou a ser prioridade alvinegra na temporada. O líder Botafogo soma 51 pontos e vem de 2 derrotas seguidas no Brasileirão, mas como o vice-líder Palmeiras perdeu na quinta-feira para o Grêmio, pode voltar a abrir vantagem na ponta. A vantagem atual é de 7 pontos. Assim como o Corinthians, o Glorioso busca voltar a ter boas atuações no Brasileirão e, consequentemente, voltar a vencer. A equipe tem a melhor defesa e o melhor ataque da competição. Pelo lado aí do Corinthians, algumas dúvidas na escalação do Timão, que prioriza a semifinal da Copa Sul-Americana na terça-feira. Luxemburgo já adiantou que o planejamento é usar os titulares, mas evitando que a maioria deles jogue por 90 minutos.
Fábio Santos e Renato Augusto, por exemplo, devem começar no banco de reservas. Bruno Mendes e Gil retornam, pois já cumpriram suspensão. Então a provável escalação do Corinthians deve ter Cássio, Lucas Veríssimo, Gil, Matheus Bidu e Bruno Mendes, Moscardo, Juliano e Maicon, Wesley, Rojas e Yuri Alberto. Já pelo lado do Botafogo, para o duelo, Laje terá o retorno de Gabriel Pires, que cumpriu suspensão no último jogo. No entanto, o retorno dele ao time ainda não está confirmado. Caso volte, a tendência é que a equipe conte com o Tchê atuando mais avançado pelo lado direito. Lucas Perry está recuperado de um travamento nas costas e volta ao gol. Então, provável escalação do Botafogo deve ter Lucas Perry, Cuesta, Adrielson, Marçal e Di Plácido, Marlon Freitas, Gabriel Pires, Tchê e Eduardo, Vitor Sá e Tiquinho Soares. O jogo hoje vai ser apitado pelo Paulo César Zanovelli da Silva, com assistente número 1, Nailton Júnior de Souza Oliveira, assistente número 2, Felipe Alain Costa de Oliveira, quarto árbitro, Fabiano Monteiro dos Santos, e no VAR, o Rafael Trace. Hoje o Corinthians é o 14º colocado, 23 jogos, 27 pontos, 6 vitórias, 9 empates, 8 derrotas, 27 gols marcados, 29 sofridos e um saldo de menos 2. Já o Botafogo, líder, 23 jogos, 51 pontos, 16 vitórias, 3 empates, 4 derrotas, 39 gols marcados, 14 sofridos e um saldo de 25. Aí na próxima rodada o Corinthians fora de casa faz o clássico com o São Paulo e o Botafogo em casa vai receber a equipe do Goiás. Então é isso, rapaziada. Desejamos a todos aí um ótimo jogo, que vença o melhor, fiquem todos com Deus e até a próxima!